Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. O vídeo de hoje é um FD que acontece 4 vezes ao ano, cada temporada de anime, é um FD temporada. Essa temporada aqui é de verão de 2021, no Japão, né? Inverno aqui no Brasil, verão lá, hemisfério norte. Então, temporada de verão no Japão, vou passar para vocês o chart dos animes, comentando um pouco dos animes que eu vi, o que eu achei. Se eu assisti, quase eu gostei. Acho que é isso, mais ou menos. E gravando a tela aqui. Então, vamos lá. Sempre faço antes, né? Sempre fiz isso, né? Então, nessa temporada aqui eu vi, acho que relativamente poucos animes em geral. Acho que vi tantos, na verdade. E porque muito trabalho e muito, primordialmente, animes também que me soterraram absurdamente do fórum do anime. E tenso, assim, foi tenso. Então, eu acho que eu dropei bastante anime e vi animes que eu queria ver mesmo, ou que eu tava mais curioso, mesmo sendo ruim às vezes, mas eu vou comentando isso aqui. Então eu vi o Tensei Shitara Slime da Taken, segunda season, parte 2, porque tá continuando a outra season, tava vendo antes. Essa temporada aqui, de acordo com o próprio fansuber, foi enrolada, lenta, de pouco conteúdo e muito burocrática. E de fato foi uma temporada muito burocrática, só que com uma vibe slice of life de planejamento, de guerra, de resolução de conflito. Isso aqui não é um shonen. Esse anime aqui virou um slice of life. É um anime de comédia e slice of life. Pouca aventura também, mas não tem nada de denso. Tensei Shitara Slime no Taken é um anime muito bonitinho, muito fofinho, com um slime sendo o rei do reino de sei lá o quê, fazendo aliança com sei lá quem, tendo guerra e conflito com sei lá com sei lá onde, e vencendo de maneira mais ou menos ok. Então, anime meia boca mediano, tá caindo no nível de densidade, tá caindo no nível de tensão, e até apresentaram o Veriol, o Verioda. O dragão, qual é o nome do dragão? Ah, Verudora, Verudora. E até ver o dragão que eu queria ver lutar, acabou sendo bem meia boca. Devia ser um shonen de batalha, porque os personagens são fortes, têm grandes poderes, mas não é. Então acaba sendo só uma comédia de cotidiano, de monstros. E é isso. Então, tanto frustrante, mas vamos lá. Boku no Hero Academia. Ah, essa temporada eu não gostei tanto, nem da anterior, mas o destaque aqui foi o arco do vilão. Qual é o nome do vilão? Não vou lembrar o nome do vilão, eu não vou lembrar. É Tomura? Tomura. Tomura, né? Tomara que seja Tomura. É o vilão. O arco do vilão de ascensão do Tomura. Eu acho que é Tomura. O cara da decomposição, da desconstrução. Sei lá, ele é. Deterioração. Deteriora. Faz a deterioração de materiais. Foi bacana o arco dele. O arco de treinamento barra. Sei lá. Evolução de poderes. Dos heróis foi fraco, foi chato. Não teve nenhum grande destaque vilão da vez, eu acho. Não, não teve. Esse arco que foi muito mais de treinamento, de transição. E o mais interessante foi o vilão, os vilões. E a Liga dos Vilões que juntou lá e virou um nome estranho. Aliança dos Vilões, blá blá blá. Então, bacaninha, meia boca. Melhor que Tensei Shitara Slime, embora tenha uma nota menor. É, valeu a pena. Boku no Hero valeu a pena. E eu não terminei ainda porque o fansuber tá enrolando pra lançar. Mas eu sei que não tem grande coisa pra desenvolver. Tá só consolidando o cenário pro clímax, que vai ser o. Qual é o nome do protagonista? Cara, esqueci o nome do protagonista. Midoriya. O Midoriya lutando contra o Tomura e é isso. E a história dos heróis antigos que estão dando poder pro Midoriya. É isso. Tokuro Rangers. Dois cur, split cur, né? Dois cur seguidos, se não me engano. Então, essa foi a segunda metade. Eu acho o Tokuro Rangers um tanto chato. Dramático, eu não gosto do drama dele. É um drama muito melodramático, muito mexicano, muito. É legalzinho, alguns personagens até vai, mas eu não gosto de quase nenhum grandemente. Eu não gosto dos conflitos. Eu acho a premissa interessante, mas é muito mal embasada.
Tipo, estala o dedo e vai pro passado. Dane-se. Ah, volta pro futuro, estala o dedo. Vai pro passado. Não. Ok, vai. Então, ok, vai ter que aceitar. Então, aceito. Mas esse negócio de gangue e a relação dos gangsters, dos... Não, Yakuza, cara. Dos delinquentes e a gangue de moto e as lutinhas e blá, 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 eu acho tedioso. Sim, eu via. Eu gosto muito da namorada do protagonista. Das mulheres, em geral. Takemichi, né? Gosto muito da namorada dele e da outra menina lá, que aparece meio pouco. As mulheres são muito mais legais do que os meninos. E aí tem todo um estilística, toda uma... Eu gosto da estética da adolescente. Estética delinquente. Eu gosto da estética delinquente. Mas sério, não dá. Então, foi. Também vi, mas naquele esquema, né? Tô vendo por ver, só. Se Tsukimiga, eu vi um episódio, nem lembro se era bom ou ruim. Acho que era muito ecchi, eu dropei. Eu achei muito bobo. Mal feito, não sei se é bom. Deve ser. Eu vou ver. Ah, é tão genérico, aí você cai, né? Não sei. Mas enfim, é muito genérico. Serei, esquece, ruinzão, mediano, meia boca, anime de mulherzinha, protagonista e blá blá blá, círculo de harém, whatever. Gentsu, acho que é a segunda temporada essa aqui, né? Gentsu Shugiyucha. Não sei, também dropei. Acho que é Isekai também, né? Aquele Isekai do governante e administrador, se não me engano. Dropei. Fumetsu no Anatae terminou. Terminou mais ou menos. Me desanimou um pouco. Principalmente na animação. Esse anime pecou na animação e pecou na intensidade. Ele é muito intenso nas épocas das mortes dos personagens. Mas ele erra também algumas delas. E ele perde muito a intensidade no entre-arco, sabe? E o vilão dele é horrível. O vilão é qualquer coisa. A vilã de verdade, que é a oponente do Fushi, ela acaba sendo muito mal utilizada. E o Fushi é muito estranho, porque ele não tem objetivo. Então ele é muito à deriva. E não tem muito o que falar. Então eu gosto da ambientação, da atmosfera, do cenário de fantasia, um pouco da premissa, do desenvolvimento da humanidade do Fushi. Porém, ele não é um anime grandioso. Não, anime que me engrandece, posso dizer assim. Então eu gostei de Fumetsu. Fumetsu, mas não é nada marcante. E One Piece, o arco de Wano tá legal, enrolado pra caralho, mas tá indo, vai. One Piece funciona, não tem nada contra, vai, adapta o mangá e tal, né, lentamente. Então tamo indo com One Piece, meio aqui, meio ali, meio lá, meio cá. Tá divertido. Mas falta o desfecho do arco, né? E o desfecho do arco é realmente o que vale a pena em One Piece. Porque o resto do arco é sempre uma construção bem enrolada e lenta da aventura, né? Então One Piece é complicado. Marashita é segunda season, não é a primeira, não posso falar nada. Kobayashi. O diretor anterior morreu no incêndio da Koyone, da Kyoto Animation. Uma pena. Mas o diretor que assumiu é bom também. Foi uma ótima temporada. Um slice of life, desenvolveu muito bem as dragões, o passado, os conflitos. Desenvolveu a protagonista, Toro. Desenvolveu a mais novinha dos dragões, eu não lembro o nome dela. Teve arco de personagem pra caramba. E todos os arcos de todos os personagens foram muito bons. Essa temporada foi foda. O arco da dragão do Aquática, o arco da qual o nome da Kobayashi? Kobayashi é o nome da Midi. Qual o nome da Dragoa? Na anime list me ajuda. Cadê? Vamos ver o nome deles. Toro Kobayashi. O arco da Kobayashi amadurecendo, tendo liberdade pra sentir sentimentos pela Toro. A Kana foi ótima. A Elma foi ótima. A Ilulu foi muito legal. O Fafnir ficou muito de suporte, mas tudo bem. Devia ter um arco mais destaque pro Fafnir. Eu gosto do Fafnir. Mas enfim, voltando, cortando aqui também. Gostei demais de Maid Dragon. Melhor anime, ou um dos melhores animes com certeza. Bem melhor do que os que eu falei até agora. Até do que o do Fumetsu no Anatae, e os Shonenzinhos, e Tokyo Revengers. E One Piece também, bem melhor. Bokutachi no Remake, dropei no primeiro episódio. Foi muito clichê, muito mesma coisa com mesma coisa, que já fizeram várias e várias vezes. Tempo, voltar no tempo por uma besteira de, vou reescrever o roteiro de sei lá o que, até aceitei, mas
é tão harém genérico que eu falei, ah, deixa quieto, vai, não tenho tempo pra isso não. Então eu não sei se é bom, mas eu dropei. Eu achei meio enrolado o primeiro episódio, que foi duplo ainda, né? Kanojo mo Kanojo. O anime do... qual é o nome? Poligamia... Poligamia seletiva. Poligamia alguma coisa assim. É, acho que é poligamia seletiva. Que só um homem pode ser poligâmico, a mulher não pode. É harém. É engraçado. É machista. É divertido. É exagerado. É escrachado. Mas não é grande coisa. É só um anime pra passar tempo. É um anime de gritaria, de grandes explosões emotivas e blá blá blá. Eu gosto bastante da amiga, da namorada dele. Dessa menina de cabelo cinza. Acho ela divertida. As namoradas são qualquer coisa com qualquer coisa. Não vejo muita graça nenhuma das duas. A loirinha é mais interessante que as duas também. Que eu não lembro o nome delas, tanto faz também. E Naoya é um bundão perfeitão. É protótipo de macho, sei lá, é com caráter, né? Com caráter com duas namoradas. Não que eu não seja contra a poligamia, mas... É só distorcido, é meio distorcido, mas vai. Acho até que a nota deve ser maior. Com certeza deve ser melhor que Boku Tashi. Tô chutando, não sei, mas acho que é. Pelo menos na minha opinião. Tantei Womo Shindeiru. Dropei no primeiro episódio por mesmo motivo, também cansativo, genérico, duplo episódio muito longo, uma trama muito batida, muito utilização de clichês do gênero, do anime e tal. Olhei assim, cara, não vai. Eu tentei duas vezes. Eu assisti uma vez até um ponto, falei, dropei. Eu tentei continuar, voltei, não tinha parado. Voltei até um certo ponto, falei, ah, não dá. Aí eu larguei, mano. Otome Game eu não vi a primeira. Todo mundo é muito fã. Eu vi o primeiro episódio da primeira temporada. Eu achei whatever. E eu não vi. Então, deve ser divertido. Mas eu não vi. Vanitas no Kart. Eu gostei da direção desse anime. Eu vi. E eu gostei por causa da direção, porque eu não gostei do plot em geral. Os personagens também não são grande coisa, eu não achei... Eu gostei da direção, do time do negócio. Do como ele transmite a tela do negócio. E os closes e alguma tensão. A parte dramática do anime achei interessante. Não é grande coisa, mas é interessante. É um anime bacaninha, mediano também. Genérico, em grande parte. O Vanitas é legal. O mago é bem interessante. O vampiro é meia boca. A vampira do fundo lá, que é a Joan of Arc, alguma coisa assim, é meia boca. O único personagem que salva que é o Vanitas mesmo. O vilão é... Não, parece genérico. Então, eu não sei. Não sei. Vanitas eu gostei porque é bonito. A animação é muito bonita. A trilha sonora é bacana. E a atmosfera é razoável. Mas principalmente pela direção. Eu gostei da direção do anime. Sanmei é a segunda parte, segundo curso, se não me engano. Não vi o primeiro, dropei no terceiro episódio. O primeiro, eu cheguei a ver alguns episódios. Achei muito genérico. E qualquer coisa com qualquer coisa. E achei que não valia a pena continuar. Então não vi a segunda. Mas tem algumas coisas interessantes ali, parece. Esse Make You Black Company, eu tentei ver até o quarto episódio, se não me engano. O terceiro ou quarto. Mas tava meio atolado de anime, eu falei, cara, se for pra dropar alguma coisa, eu vou dropar isso aqui, porque é só piada idiota com o Paulo Guedes, né? O Paulo Guedes da economia, que é o ganancioso ali, é o herói da como é que eu falei lá no programa do Caqueiro, no nerd alguma coisa? O Caqueiro? É o herói neoliberal, herói neoliberal. Então, esse aqui é o herói neoliberal, e aí ele tem um herói da poligamia seletiva. Ou exclusiva, não sei. Então essa aqui foi bem. Então, né? Foi mais ou menos, eu não terminei, né? Obviamente. Mas tava legalzinho e tal. Mas é muito clichê, muito batido. Então larguei a mão. Pitch Boy Riverside. Primeiro episódio muito bom. E o primeiro episódio tava fora de ordem. Eu só fui descobrir que tava fora de ordem depois no terceiro episódio, né? Ou por aí. Pitch Boy Riverside é mediano. Mas exatamente por estar fora de ordem, ficou melhor do que se estivesse na ordem. E é isso que eu fiz até um vídeo, que deve estar por canal aí, falando disso. Porque o anime é interessante por causa da bizarrice dele estar fora de ordem. No resto, é bem genérico. Bem genérico. Não tem grande coisa. Tem um personagem legal que é a Karoto, que é a Coelhana. Coelhana, não lembro o nome dela. E a Karoto é a demoninha, eu gosto das duas. São sidekick. A protagonista não é a grande coisa, o amigo dela também não é. Alguns ogros são legaisinhos. Mas mostra pouco. Cachorro, adoro cachorro. Cachorro é foda.
cachorro legal. O cachorro é muito legal, a Colina é legal e a Carota é daorinha. O resto, tem um outro antagonista que é interessante, mas morre. Então, paciência. Então, anime meia boca. Funciona. É genérico também. Valeu. Valeu pra ver. Foi divertido. Eu vi esse Date. Não sei como pronunciar isso. Date Bio The Battle. Não sei como é que é 5 aí. É, deve ser em japonês, né? É Go. Ou será? Date Go Bio The Battle. Não sei. Enfim. É, habilidades genéricas distribuídas. É um survival, né? Um survival game. Genérico. É, bem, eu gostei do poder do protagonista. Eu acho que dá pra utilizar muito bem. Então eu vi ele inteiro. Tava curioso. Mas é um anime descartável. Bem descartável. Tanto pela animação, quanto pelo desenvolvimento, quanto pelo arco de personagem, quanto pela amplitude, é muito descartável. Eu devia ter dropado. Eu só não dropei por causa do poder e a minha curiosidade. Eu realmente fico curioso para ver como ele utilizaria aquele poder, porque eu gostei do poder. O poder é interessante. E fora isso, é isso. É um anime mediano, bem mediano. Mas eu acabei vendo inteiro. Então esse é um dos animes que eu podia ter largado, mas não larguei. E ele não é melhor nem fudendo que Pit Boy. Pit Boy é bem melhor, cara. Bater nota maior aqui. Boruto. Boruto entrou num arco mais Kishimoto, pode ser assim? Um arco mais... Origins? Tá legalzinho. Mas tá fora de sincronia com a franquia. Quando acaba Naruto, a Kaguya não tinha parceiro. A Kaguya não tinha aquelas putaria. Eles inventaram um monte de preenchimento de buraco, que na verdade, em vez de preencher, criou um monte de paradoxo para enfiar um monte de personagem que é da mesma espécie do Momoshiki. A espécie dos caras do Byakugan lá. Os moradores da lua, ou whatever. Dimensionais, né? São moradores de outro planeta e pluridimensionais. E ficou muito bagunçado. Muito bagunçado. Ele tá mexendo no cânone. Mexeu no cânone e fedeu. Entendeu? Tem coisa interessante. Mas é reconstruindo. Só que vai ter que refazer Naruto, porque Naruto tá bugado. O Boruto bugou Naruto. Esse é o problema. O Naruto, o fim do Naruto, o Shippuden, ficou bugado por causa das coisas que fizeram em Boruto. Mexeram demais numa coisa que não estavam preparados para mexer. Tirando isso, pelo menos no arco que tá, que é o arco do Jiraiya clone, o arco da morte da Kurama, o arco do Naruto sendo possuído por um Momoshiki. Momoshiki? Não sei o nome dos caras. Qual o nome dos caras? A raça deles? Ah, esqueci o que faz. Enfim, esse arco dessa espécie, desses Byakugan, né, esses controladores de olhos místicos diferenciados. Indo, Boruto. Tá indo, vai. Mas meio mal, meio mal. Jarisama wa Kujikenai. Dropei no segundo episódio porque é genérico. É legal, vale a pena ver. Esse anime parece divertido. É o tipo de anime que vale a pena pra distrair. Vale a pena porque é bom de ver distrair. Não é pra você espairecer. Só que ele é mediano, ele não é empolgante. Então, larguei mão. Megami Ryo no Ryobokun. Aliás, o protagonista dele é bem legal. Ela é uma demônio que decaiu, né? É bem legalzinho. Mas o Megami Ryo. Megami Ryo é um ichi quase hentai. Medianíssimo, medíocre, forçado e tedioso. Então eu dropei, porque se você quiser ficar vendo peito, você vê hentai. Não precisa ver um anime que não tem sexo. Então não vale a pena. Então eu dropei. Shin Megami no Wotchan no Kuromeide. Fofinho, entretanto também pouco intenso. E o poder dele de ser um Shinigami, do protagonista, que eu não lembro o nome agora. Duke, né? Vamos ver o nome dele no anime, já que eu aprendi a função aqui, porque eu sou menos burro do que eu pareço. O Bo-chan. Bo-chan, o nome dele é Bo-chan, que imposta. O Duke Bo-chan. Bo-chan é mimadinho, né? Cacete, viu? Então, o Duke Bo-chan. Duke Bo-chan. QG. Ele é legal, um bom personagem. O poder dele de tragédia, de trama dele, de o mistério do negócio da bruxa é interessantezinho. Não é grande coisa, mas é interessantezinho. A Alice leva o anime nas costas, obviamente. O veião também é muito bom. E o protagonista é legal. Eu gosto do protagonista. Ele é bacana. E a maldição dele é intrigante, é bem intrigante, é misterioso. Então, gostei do anime. Em geral, é bem legal. O romance dele com a Alice é muito fofo.
E é isso. Então é um anime que vale a pena ver, embora também seja um anime para passar tempo. Não é anime intenso, não tem nada grandioso. É só um anime de temporada que vai ter a continuação depois. Eu tô curioso para ver, então eu vou continuar vendo. Mahouka Kokou no Yutousei. Esquece, não vi a primeira temporada. Não sei que temporada é essa. Não manjo nada e não posso dar opiniões. Shichikutsushi no Slow Life. Isekai ni Tsukurou Drugstar. Ah, esse aqui é o herói da farmácia, o herói farmacêutico. O herói farmacêutico. Eu vi um episódio, achei genérico, achei arém bobo. Falei, pensei, essa tem muita coisa boa pra ver. Não tinha, mas na verdade, muita coisa boa, mas larguei mão. Então não tenho ideia quanto aconteceu esse anime. Não sei se é bom, mas deve ser bem passatempo também. Minha boca. Shaman King. Shaman King. Bem, Shaman King. Tá legalzinho. Tá legalzinho. Tá amadurecendo. Eu gosto da brutalidade de Shaman King. Tem uma brutalidade, assim. É meio seco. É meio... genocida o anime, sabe? Ele vai lá e mata mesmo. Então eu acho legal Shaman King. Tirando que eu li o mangá e essa adaptação, ela tá até razoável. Começou mal. Começou meia boca de adaptação e começou a ficar um pouco mais engrenada. Então, tá funcionando, vai. Tá funcionando. É um remake, acho, né? É um remake. E eu não vi o Shaman King anterior, não posso comparar. E eu li o mangá, mas foi muitos anos, ali com 16, 17 anos, então esquece, li emprestado ainda. Não tem esse mangá. E a história é legal, eu gosto muito do protagonista, eu gosto muito da perspectiva do... Eu não lembro o nome dele, Yo? Do Yo? Eu gosto muito da perspectiva do Yo de herói. Eu gosto muito da perspectiva dele de guerreiro. Que é passatempo, que é ser pacifista, eu adoro. E eu acho o vilão sensacional. O vilão é foda. Ele é um Asakura também, não lembro sobre o nome dele. O vilão é foda. Tem alguns personagens legais ali, mas em geral é só um shonenzinho de batalha. Um pouquinho mais denso, no sentido de sangue. Só de sangue, não de plot. Eden Zero. Infelizmente, Eden Zero, o fansurber travou. E eu travei junto. E eu não queria travar. Eden Zero, eu gosto de Eden Zero. Eu acho bem Fire Tail. Que é Fire Tail, né? Mas é bem emocionante, é uma aventura bem gostosa de ver. É bem entretenimento, é bem dinâmico, rápido e é gostoso mesmo. Fire Tail era assim. Então ele manteve a mesma alma. A mesma alma de Fire Tail tá em Eden Zero. Eu tô curioso pra ver, eu gosto do protagonista. Não da sidekick, a sidekick, a Rebecca, é chatinha. Mas na verdade é mais o protagonista mesmo, que é um genérico também, mas funciona. E não tem grandes destaques no Eden Zero, mas e é completamente mais fraco que o Fire Tail, muito mais fraco que o Fire Tail, eu acho, bem mais fraco, mas é divertido, então ok, é mediano também, infelizmente. Kaizoku Ojo, esse aqui é uma surpresa, ele é um anime um pouco mais maduro, tá em andamento ainda, não terminei, tanto é 10, eu acho que eu tô nesse episódio também. Eu achei um anime maduro, um anime com bom humor, mesmo uma comédia legal, tem um bom original, né? Tem uma boa dinâmica de personagem, tem um bom cast, sabe? Os personagens interagem bem, é bem legal ver eles interagindo. Eles serem ninjas e assassinos é bem legal também, embora seja meio que na várzea, porque não usam muito isso, é uma pena. E ter toda a mística do cenário, que tá em andamento ainda, que eu não sei ao certo o desfecho, mas a protagonista é um amor. Os protagonistas masculinos também é bem legal, que eu não lembro o nome dele também, mas não vou nem ver. O grupo em geral, eu não sei o que aconteceu com as piratas, mas se aconteceu o que eu acho que aconteceu com elas, Jesus amado, interessante, e eu gostei, e tem 24, não, tem 12 episódios, vai ter 12. Eu achei legal, eu gostei da atmosfera, da atmosfera não, do cenário, como o cenário se constitui em Kaizoku Ojo. E eu gostei da filosofia do anime. A metáfora interna do anime, que é o puzzle do anime, é muito boa, cara. Ela aparece no episódio 10, aliás. O puzzle do anime é ótimo. É legal. Muito legal. Então eu gostei de Kaizoku Ojo. Eu tô gostando, né? Porque não acabou ainda. Heian Sedai no Idaten Tachi. Esse é um anime... Esse é shonen legal. Esse é o shonen da temporada. Bem melhor que Boku no Hero Academia. Bem melhor que Tokyo Revenger. Bem melhor que Shaman King. Esse é o shonen da temporada. E aquele outro também, que é o primeiro lá da lista, que eu não lembro o nome agora. Vou lá ver. Melhor do que... Putz, Slime. Só que Slime não é pro cheiro. Esse anime da Ten, ele é o traço, a paleta, a trilha sonora, os personagens, todos os personagens,
Qualquer personagem que você pegar aí é bom. Qualquer. O Daimaô, os secundários, os demônios, os idatens, todos eles, os humanos, todo personagem é bonitinho, é bonitinho. É divertido, é interessante, é mais ou menos bem construído. O cenário é ótimo, ele é simples, muito bom para fazer um shonen. É um shonen em essência. Embora tá escrito seinen aqui, porque ele é violento e bem violento. Então, esse anime aqui é o melhor shonen da temporada. Pra mim. E junto com o melhor, digamos, Slice of Life, que vai com o Kobayashi. Kobayashi é o melhor Slice of Life, e o melhor shonen, e o melhor aventura, e o melhor em geral, assim. Heion, Sedai no Edentashi, ou, no caso, Datakin, alguma coisa lá. Não lembro sobre o nome inteiro. Vou ver aqui no Mario List, vai. Ah, agora é preguiça. Deidaten, Deities Know Only Peace. É, Deidaten. As deidades Deidaten conhecem apenas a paz. Eu achei muito bem animado. As batalhas são bem legais. É, tirando que não tem muitas, né? Mas as que tem, o drama e o psicológico, as estratégias são muito bem elaboradas. Os vilões são muito bons. E mostra todo o peso ali deles serem fracos. O que é ótimo. Muito bom. Muito bom mesmo. Então, melhor é... seinen. E o melhor Slice of Life é pra o Kobayashi. Porque Kobayashi é lindo e fofinho. E o Sci-Fi Sonny Boy? Sonny Boy é complicado. Não é ruim. Mas é complicado ao ponto de eu entender isso aqui como uma psicodelia. Uma experimentação. Uma tentativa de transmitir um roteiro completamente incoerente. Porque não tem coerência, não tem coesão. O anime ele é segmentado e... aleatório. Ele é caos, ele é caótico. O que implica que você tem que entender a premissa do anime. E a premissa do anime é ser isso. Se você aceitar isso, ele é um bom anime. Se você não aceitar isso, ele é um anime confuso, que não fecha as pontas, que não desenvolve os arcos, porque não tem arcos, que não fecha muitas coisas, que apenas transmite uma mensagem do protagonista, que é o Nagara. Só. A mensagem é mais focada nele mesmo. E a resolução do conflito dele e de um outro personagem também aqui e ali, mas... é, principalmente no Nagara. Sunny Boy, eu gostei bastante. Eu gostei da trilha sonora, eu gostei da perspectiva. É muito romântico, é muito anos 80, é muito dramático, melancólico, mas ao mesmo tempo é uma melancolia adolescente, é, de sentimentos incompreendidos, sentimentos presos no coração. E tem um gosto muito bom. É um anime com um paladar bom, sabe? Ele tem um estilo bom. Pode dizer assim, não, paladar. Eu não sei a palavra que eu vou usar, uma metáfora estranha que eu usei, mas... eu gosto dessa potência que o anime traz. Mesmo ele não tendo conclusão nenhuma, mesmo ele não dando em lugar nenhum. Ele dá no vazio, praticamente. Mas o Sunny Boy é bacana. Eu gostei bastante do anime. Um dos meus animes preferidos. E é o Sci-Fi mais legal da temporada. Porque é um dos poucos também, esse é o único, né? Sekai Shichimaji-chan... é... não, não vi o primeiro. Eu acho que é o segundo, né? Não vi o segundo também. Wonder Egg Priority só lançou o último episódio. Bagunçado, né? Finalizou sem finalizar, fechou sem fechar. Ficou um tanto quanto genérico e ao mesmo tempo com uma linguagem distorcida. Temas sérios tratados de maneira um tanto quanto simplificadas e mastigadas demais. Pouca densidade. Os arcos dos personagens ficaram um tanto estranhos, então Wonder Egg Priority é meia boca. Mas não chega a ser ruim. O pessoal ficou puto pra caralho diminuindo a nota dele, mas não é ruim. Ele é muito bom, é bem animado, é um anime bacana. De trilha sonora também é bem bacana e é bonito. Então, pelo menos por isso, né? Tem algum ponto positivo. Shirai Suna no Wakatop é um bom Slice of Life. Talvez um agradável Slice of Life. Tem a parte dele que é do segundo Kuro agora, que ele tem 24 episódios, que é um tanto quanto misteriosa, que é a parte da fantasia. Que é a parte das miragens nos espelhos, dos aquários, e a parte daquele deus, ou o yokai, ou alguma coisa do gênero, que fica no templo, que elas dão comida pra ele, peixe pra ele, dão oferendas pra ele. Isso é legal, mas ainda é incógnita, eu quero que pelo menos elabore um pouco mais. A parte Slice of Life de vida, de aquário, de conflitos pessoais, é fofinho, então é um anime mediano, encaixa muito bem, é um bom passatempo, é um anime gostoso de ver. Então, Shirai Suna no Wakatop, e tem frases legais também. E motivações legais, personagens bem desenvolvidos.
interações entre personagens muito boas e é um anime redondo. Então tá valendo. Ainda não acabou, né? Tá na metade, um pouco da metade. Scarlet Nexus dropei no primeiro. É muito genérico, muito genérico. Não valia a pena nem continuar muito. Dropei bem no começo mesmo, achei bem bobeirão, bobão, não achei grande coisa. Remain eu dropei, mas eu dropei com o coração um pouco apertado, porque tava muito, muito anime pra ver. Eu achei ele muito estranho. Não gostei muito do esquema dele, né? De o cara ter amnésia, tá? Dá, vai ter amnésia, vai lá e faz a vida de novo, refaz a vida, né? É um plot legal, mas é de esporte e eu não tava muito afim, então deve ser bom. Remain eu acho que é bom, mas eu vacilei. Kuramichi no Nisan. Vi o primeiro episódio, achei um pouco sem graça. Embora interessante pensar na premissa dele de um adulto melancólico que trabalha com crianças, eu sou assim. Eu sou um adulto melancólico que trabalha com crianças. É que crianças podem variar de idade, então sou adolescente às vezes. Mas não é uma boa premissa, mas eu não vi muito, eu vi pouco e eu não achei que não me ganhou demais. Né? Achei meio forçado o humor dele, então larguei, mano. Higurashi eu só baixei. Higurashi tem que ver inteira a série, não tá tô dando conta não. Dragon Quest Dino Daiboken. Esse aqui tá da hora. Eu achei o arco do pai do Dai muito bom e o anime decaiu. Esse arco aqui depois do pai do Dai, a luta do Dai contra o... esqueci o nome do pai dele. Dino? Não, Dino é o nome dele oficial. Dai... e qual é o nome do pai dele? Ah, tanto faz. Enfim. O pai dele é bem legal, cara. Depois desse arco aí teve as continuações, outros arcos que foram engrandecendo o anime, aprimorando o conflito do herói, o que tinha que ser um herói, ele dominando o poder, ele ganhando uma espada. Mediano, não é o ápice do anime. Mas não tá ruim, não. É um puta de um fantasia. É o melhor anime de fantasia que tem na temporada. E tá adaptando muito bem, eu acho, a história original. E fechou, né, até onde tinha adaptado o anime anterior, foi pra frente. Interessante, bem interessante. Então tá bacana, tá gostoso de ver. A animação tá indo bem, às vezes quando tá ruim, mas não incomoda tanto. O arco da Man, infelizmente, é ruim pra caramba. O arco do Pop tá da hora, o Pop tá um bom personagem. Alguns personagens como o Orion, que é o rouba cena, sempre. E o Dai é legal, então tá fluindo, tá fluindo. Embora não tenha nenhum grande luto, nenhuma grande impacto, sabe? Num anime muito intenso nem nada. Infelizmente, espero que fique mais intenso agora no desfecho e fique pelo menos equivalente ao arco da luta do Dai com o pai dele, que foi muito boa. Então é isso, Dragon Quest tá bacana, mas vamos pro próximo. Knight Red 2041. Eu vi esse anime, porque é um sci-fi. Esse anime me lembrou Patch. Lembra do Patch da temporada anterior? Me lembrou muito Patch. No sentido de que ele é bagunçado. Ele não é claro. A clareza do plot dele é muito... O plot dele é estranho e simples demais. Ele é superficial. E ao mesmo tempo que ele é superficial, ele é meio forçado e mal elaborado. Os poderes são mal elaborados, são mal utilizados. O esquema de dramaticidade dele é mal concluído. Ele é um péssimo sci-fi. Ele é um sci-fi meia boca. Ele é um sobrenatural bizarro e também não funciona muito bem. Ele é um mistério fraquinho. Ele é um psicológico fraquinho. E ele não funciona como anime de sci-fi. Não funciona. Então, ele é um anime bem mediano mesmo. Embora ele seja uma coisa que não dá pra negar, ele é bonito. É um anime muito bonito. O design dele, ou a animação, embora seja CG, é bonita. O antagonista é uma bosta. O cenário dele, que é o contexto da sociedade, é bem meia-boca, é bem qualquer coisa, bem meia-boca. Os protagonistas, até vai, até certo ponto. E é bem enrolado o anime, então achei bem estranho. Então não consigo gostar muito desse anime não, eu tô esquecendo dele já porque não foi. Kageki Chojo eu vi um episódio só. Achei um anime meio bacaninha, mas não é o meu tipo. Disseram que era legal e eu não fui ver mais. Eu abandonei porque tinha outras coisas para ver. Espero que seja bom, mas eu provavelmente não vou ver nunca. Então, Kageki Chojo. Teatro, né? Parecido com aquele outro de... Eu fiz até review já dos filmes lá da girafa. O anime da girafa. Vocês vão saber do que eu tô falando, quem souber. Então, o anime da girafa. É mais ou menos isso, parece. É alguma coisa com arte, teatro e interpretação e blá blá blá.
Magia recorda uma Hauchou de uma Madoka Magica Garden segundo Sijun Kakusei Zenya. Não sei de uma vez só, foi certo. Talvez tenha ido. Eu gostei. Achei o desfecho bacana. Achei que correspondeu à primeira temporada. É, respeitou bem a atmosfera de Madoka Magica. A dramaticidade constante é boa. O problema desse anime é a vilã. A vilã é horrível. A intrincabilidade do cenário, por que elas viram bruxas, pseudo-bruxas, como funciona o alimento das bruxas quando elas se tornam pseudo-bruxas eternas, você sugar todas as bruxas num lugar só para fazer uma espécie de extermínio coletivo e blá blá blá. A organização das garotas mágicas em relação a se autoprotegerem para fazer uma sociedade ali que elas não morram mais, para impedir a maldição de acontecer. Bacana. Madoka Mágica, respeitável, vai. É diferente do original, não é tão bom quanto o original, é claro. É um spin-off, uma expansão do cenário, tanto que tem as anteriores, é uma expansão, é tipo um spin-off barra expansão. Funciona. Funciona. E essa segunda temporada tem boas batalhas, bons arcos de personagem, bons resoluções, né? Bons desfechos de conflito. A animação tá coerente, a trilha sonora tá coerente, tá fluindo bem. É um shaft, é um bom anime. Então, recomendo. Mas, logicamente, tem que ver a primeira também, né? A primeira metade. E, preferencialmente, a primeira série, né? Senão você fica boiando. Pokémon, eu tô parado ainda. Tô parado longe, mas nem sei onde eu tô. É que episódio 83, eu tô parado no 40. Isso aqui já era, isso aqui eu tô na roça. Não sei se tá bom, não sei se tá ruim, não sei nada. Sim, tô boiando ao extremo em Pokémon. Decide Traumerei de Animation. Esse anime aqui, ele é... meia boca, como falei várias vezes aqui no vídeo, em outros animes também, ele é mediano, ele é interessante pela estética, ele é lindo, esse anime é bonito, ou seja, é bonito, as lutas são legaisinhas, embora não sejam grandes coisas, tem alguns personagens que são legais, e eu adoro a Loli da Machine Gun, eu adoro a Loli da Machine Gun, tirando a Loli da Machine Gun, as outras meninas também são legais, tem... O protagonista é mais ou menos, o antagonista é bem a minha boca também, o cenário é confuso, a premissa do negócio é bagunçada, a resolução final eu achei forçada, não sei se ele acabou ali, espero que não, tem que ter continuação. Então não tem nada realmente importante no anime, tirando a estética, a trilha sonora, eu adoro o Shinaringo, eu adoro a abertura, a estética do anime é boa, a animação é boa e a Loli da Machine Gun é genial. E vale a pena por causa disso. Entretanto, é anime mediano, descartável e esquecível, infelizmente. Mas tem algumas cenas boas. Tem umas mortes bacanas. Tem algumas ações de protagonistas bacanas. E algumas lutas interessantes, embora os vilões, os grandes inimigos, sejam bem bizarros. E o plot geral do negócio seja bem estranho. Sim, de você ser um materializador de sonhos no mundo dos sonhos. E tem uma coisa que eu quero falar disso aqui, desse anime. O último episódio, o penúltimo episódio, eu acho. O genocídio do anime. Acontece um genocídio no anime. Um genocídio mesmo. Morre muita gente. Só que no último episódio eles esquecem que morreu muita gente. Isso foi brutal. Eles ignoram o genocídio do penúltimo episódio. Isso é estranho. Muito estranho. Então, na dúvida se isso é proposital ou não. Eu buguei. Porque morreu muita gente no penúltimo episódio. E no último episódio, como se não tivesse morrido ninguém. É estranhíssimo. Mas fora isso, ok. Então, anime bem complicadinho nesse sentido também. Kingdom Terceira Season. Ótimo anime. Tô fazendo review, todo mundo já sabe. Tem 24 até o momento. 25? 25 vai lançar. Muito bom o arco da coalizão. Muito bom o arco da guerra. Em geral, um bom shonen. É um bom shonen histórico de ação e militar. Foi um bom seinen também, desenvolveu muito bem os protagonistas, desenvolveu os protagonistas secundários, desenvolveu os antagonistas razoavelmente, tá sólido, tá bacana, acho que adaptou bem o mangá, então Kingdom, um bom destaque, tá aí, refiz reviews dele a temporada inteira, e continuo fazendo, não acabou ainda, vai acabar daqui a pouco, então Kingdom vale a pena. Manteitei Conan, esquece, nem vou falar, vocês já viram aqui, né, 1022 episódios, esquece, não vi nenhum. Digimon Adventure. Eu gostei do fim, cara. Eu gostei do fim de Digimon.
Eu achei que ele é mediano, ele é... Bom, eu acho ele até melhor do que o primeiro Digimon em geral. Eu não terminei o primeiro ainda pra saber se ele é absolutamente melhor ou não. Eu sei que o Digimon original, ele fica muito interessante quando eles voltam pra Terra. Voltaram pra Terra, isso ficou bom. Ah, a primeira metade do anime, até o episódio 20 e pouco, quase 30, é bem estranho o Digimon original. É bem furado, é muito furo. Esse Digimon Adventure, ele é enrolado em algumas coisas, mas ele é bem menos furado que o primeiro. Ele tem menos arcos necessários, eu tenho que fazer uma comparação entre os dois ainda no vídeo. Ele é bem menos furado em vários arcos, ele corrige muita coisa do primeiro Digimon. Ele evolui muita coisa do primeiro Digimon, ele intensifica muita coisa. Uma coisa central que ele evolui, combate, batalha. Os combates do primeiro Digimon são horríveis. São de 30 segundos. O combate no Digimon Adventure, esse reboot, é muito mais interessante. Usa muito melhor os poderes. Ele é um shonen muito mais competente. Ele é muito mais... A animação dele também, em geral, é melhor. Então, ele é um anime melhor do que o primeiro. É um reboot bem feito. Não dá pra criticar o anime. E o plot dele, que é a linha dorsal, a espinha dorsal dele, tirando um monte de episódio ali que é meio bobo, que fica meio enrolando, funciona, cara. Funciona. Então, eu gosto de Digimon Adventure. Como um bom Digimon, né? Obviamente. Comparado com o primeiro, eu não sei ainda se é melhor ou pior. Mas eu sei que ele é válido. Não é um descartável. Não é pra você ser preciosista e nostálgico. Não seja nostálgico. Love Live Superstar. Love Live Superstar. Não vi, não sei, não manjo. Acho que eu vi um episódio por tabela, mas é muito anime de menininha. No sentido de protagonistas menininhas. Fazendo coisas fofinhas e blá blá blá. E acabei não vendo. Blue Refraction Ray, eu dropei lá no começo do primeiro episódio, dos primeiros episódios, na temporada anterior. E acabou, vai acabar em que? Acabou já. Acabou 24, eu não sei como é que acabou, eu não sei se é bom, eu não sei se é ruim, eu não conheço nada. Eu esqueci o que eu vi da primeira vez, então tchau. Mouse aí. Maiko-chan-chi no Makanai-san. Bom, é legal, gosto demais, adoro. Simples. Lindo, anime lindo. É um episódio por mês. Lindo. Vai demorar a acabar. Vai acabar só ano que vem, eu acho. Ou não, acabar em dezembro, eu acho. Adoro esse anime. Fofo, funcional, não. Vai acabar em janeiro. Se tiver 12, é em janeiro. Fofo, funcional, coerente, esteticamente adequado, trilha sonora bonita, relacionamento de personagem, desenvolvimento de personagem muito bem feito. Bom anime. Redondo, agradável, slice of life. Ensina muita coisa, você ensina a cozinhar, se você quiser, um pouquinho, né? Entre aspas, né? Ensina. E o contexto da Maiko, das Maikos e das geishas, legal demais. Muito bom esse anime. Tô vendo, tá em andamento ainda. É um episódio por mês. Hachigatsu no Cinderella 9, episódio 13. Esse aqui é que nem o outro lá, né? Que lançou um episódio depois pra finalizar. Não vi a primeira temporada, não vi nada. É de beisebol, não manjo, não sei, não posso dizer nada. Dizem, não tem nota aqui, então não sei nem o que dizem dele. Então é isso aí. Idol Masters, Third Beat. Esquece, não vi, não sei, não manjo, não sei. Oretsushima. Também não sei o que é. Eu tenho até curiosidade, cara. Eu gosto dessa capa aqui, esse gatinho. Mas é Kodomo, né? É sem nem. Slice of Life. É Short Form. Mas é difícil de achar pra baixar. Então, mas nunca vi. Então não posso falar nada. Tsuki Pro The Animation, dropei, obviamente é Bishonen eu não vejo muito, não por, tanto por preconceito, mas é que os animes são ruins mesmo. Higyo 7, não manjo, pena. E Yamishibaya eu queria estar vendo, também não tô vendo, esquece. Tropical Rouge Procure, é anime de shoujo, Mahou Shoujo, eu não tô vendo Procure, eu nunca vi Procure, não sei se é bom, deve ser. O pessoal tava querendo ver no fórum do anime Procure. Se começar a ver Precure, eu vou ver. Mas aí eu não sei se eu vou gostar. Talvez eu goste. Yeter Robo Arc. Parece um chonezinho mediano, né? Nem sei se lançou esse negócio. Bom, deve ter lançado. Eu não vi, nem vi onde tinha pra baixar. E se eu vi, acho que eu dropei. Deve ter achado genérico. Não sei. Chayon Kryon Shinchan. É famoso isso aqui, né? A franquia. Não manjo, não vi. É Kodomo, então esquece. DJ, Pedite, Doraemon, isso aqui tudo é Kodomo, eu vou rapidão. Oshigi Dagashi, Portial, Shikansen Heikei, Puzzle, Bakugan, Meranam, Mazika, Yokai Watch, Seizei, Okachi,
Azai-chan, Yansar, Biori, Bonobono, Duel, Kaoru. É curioso com Kaoru também. Motomajime, alguma coisa. Norimono, Nen, Uchu, Nanchara, Dosukoi, Hanakappa, Kintamani, Kiki e Aware. Esquece, esses aqui são tudo anime que eu não vou ter a mínima ideia do que falar, nem manja, tudo short form, é tudo Kodomo. Então é tudo mais escanteio, eu não vou conseguir comentar. Então aqui, Maikochi, vejam, muito legal, muito bom mesmo, acho muito gostoso de ver, muito gostoso mesmo. Digimon, vale a pena, não sejam nostálgicos, não sejam haters. Só que ele dá uma embromada feia no meio, mas depois desenvolve bem e o fim é legal pra caramba, então ok. Kingdom, tem que ver as outras duas temporadas, mas recomendadíssimo. Decide, só se você quiser uma coisa bizarra com um fim estranho e com algumas coisas legais, com uma lore genial. E Magia Recordo, vejam, recomendo. Vale a pena ver todas as Madoka Mágica da vida. Nighthead, apenas se você for um pouco masoquista, porque isso aqui é bem descartável. Dragon Quest, com certeza tem que ver. Dragon Quest é um cânone, um bom aventura. É um dos pais do RPG, dos jogos de RPG, né? É lendário, então tem que ver Dragon Quest. Dragon Quest é legal de ver. É uma boa história, é um bom desenvolvimento, embora o anime tenha pecado um pouco aqui e ali. E daí depois tem o Shirai Suna, vale a pena ver também, é um bom slice of life, recomendo. Sunny Boy, se você for experimental, veja. Você não vai conseguir decifrar isso da primeira vez, a menos que você esteja na carreira de psicologia, eu acho, eu suponho isso. Espero que consiga, mas eu não consegui ler esse anime 100% nem ferrando, nem 50, nem 30, provavelmente nem 20. Esse anime é complicado e é propositalmente complicado, então vai na fé. Wonder Egg Priority não é recomendável, no sentido de que a pessoa não gostou, mas vejam também, é divertido, é bonito. Heian Sedai no Oedaten Tachi, vejam. É um bom shonen. É gore. É irado, né? É hilário. Tem um bom humor. A animação é da hora. A trilha sonora é muito boa. A direção é ótima. É o melhor shonenzinho, seinenzinho da temporada, digamos, eu acho, talvez, não sei. Tô chutando aqui, né? Não, não escolhi os animes preferidos da temporada. Tá muito misturado essa temporada, mas se for original, não, digamos, não sequencial, em curta duração, mas bem que vai ter continuação dele, mas em duração mais direta, que não. Fly entra aqui também, Dragon Quest entra aqui também, como um bom anime, Kingdom também entra, mas. Então eles são meio equivalentes, na verdade. Kingdom, Dragon Quest e Daten acabam sendo meio equivalentes. Mas por ser um anime curto e um anime de temporada mesmo, assim, então dá uma chance pra Daten porque ele é menorzinho, né? Franquia, tá? Então Daten destaca-se por causa disso. Sunny Boy, puta, é porra louca, entendeu? Sunny Boy é porra louca, o negócio é psicodélico, então é difícil de descrever e de notificar ele como algo grandioso. Kaizuki Ojo, com certeza um puta anime. É um drama muito legal, acho que é o drama mais legal da temporada. Se eu levar Kobayashi como uma coisa mais Slice of Life, é o drama mais legal. Senão Kobayashi também vai matar a pau, porque Kobayashi tava foda. Eden Zero, infelizmente, é tudo travado. Shaman King, meia boca, meio genérico, meio ok, mas tá bacana, tá seguindo bem o mangá. Mas eu nunca gostei tanto do Shaman King, na verdade. Romance, infelizmente, só tem esse aqui. Shinigami no Boko-chan é o único romance da temporada, Bo-chan. Shinigami Bo-chan é o único drama, então só fico com ele mesmo, porque esquece. É o romance, no caso, né? Drama, romance, barra isso. Pit Boy é genérico, aventura. Date 5 Bio no The Battle, não precisa ver, não vale a pena. É bobo. Boruto, por nostalgia de Naruto, talvez. Já tá enrolado demais, Boruto devia acabar logo essa porcaria. Tantei, não sei. Vanitas. Vanitas, bacana de ver, vale a pena. Vanitas. Vanitas eu recomendo. Não tem nada grandioso em Vanitas, é só um anime meio comum, mas vale a pena. Kanojo Mokukanojo é um bom comédia. É engraçado, é divertido até. É bizarro também. Vale a pena ver o Kanojo no Mokukanojo, mesmo sendo um pouco, sei lá, repulsivo algumas vezes. E hate, né? Mas enfim, ok, vale a pena. Vejam aí. Kobayashi, com certeza. Kobayashi, com certeza. Vejam Kobayashi. Kobayashi tem que ver. É o melhor, nem sei, Slice of Life, drama, não sei. Escolhe um ali que você acha um bom anime. Redondíssimo esse anime, tá muito bom. Kumetsu no Yaiba, infelizmente, eu não tenho muito paladar pro anime, como eu falei na review dele aqui, breve review dele que eu fiz. Mas eu recomendo que vejam. Eu recomendo mesmo. Eu recomendo bastante Kumetsu.
Mas, assim, eu não consigo dar muito elogio no anime, assim. O anime, né? Não sei o mangá. Eu não elogio tanto o anime, assim. Acho que a parte técnica do anime, a direção, a parte de construção de cenário, na parte mais da, digamos, da parte mecânica do anime mesmo, eu acho ele estranho. Os arcos, como desenvolve os arcos, eu acho no anime meio meia boca, às vezes. Só que o Revengers, eu, sinceramente, acho qualquer coisa esse anime. Como eu falei, eu tenho muitas críticas em muitos pontos em Tokyo Revengers, então eu acabo não sendo um grande fanboy de Tokyo Revengers. Mas é um anime muito famoso. O mangá dele tá vendendo a rodo. Ele é parecido com aquele anime do Holmes lá, o Moriarty. Moriarty e Tokyo Revengers têm o mesmo público-alvo: mulheres e adolescentes que gostam de dramas mais, digamos, femininos, posso dizer assim, entre aspas. Esse é preconceito, posso estar sendo um babaca aqui, mas. Tem essa pegada no Moriarty, tem essa pegada no Tokyo Revengers. E esses dois vendem muito bem. Para um público mais feminino, adolescente, mais josei, pode dizer assim. É quase o grupo do BL também, mas não tanto do BL. O BL já é mais adulto, né? Nesse sentido de, pelo menos, de perversão, talvez, mas. Enfim, o BL é uma outra história, mas eu acho que encaixa bem nesse público. E encaixa bem Tokyo Revenger com Shonen Battle. Então, quem consome Shonen Battle e gosta da estética mais delinquente acaba consumindo também. Então, o mangá deve ser melhor que o anime. O mangá deve ser melhor que o anime. Mas deve-se contar a mesma história e o mesmo plot. O mesmo plot e a mesma história, para mim, é bem. Qualquer coisa com qualquer coisa. Como sempre eu falo. Bem. Qualquer coisa. Bem mediano, né? Perdão pelas palavras repetidas. E voltando aqui. Boku no Hero. Boku no Hero vale a pena, porque é franquia, então tem que ver. Ok. Sensei Shitara vale a pena porque é uma boa comédia. Por isso, porque como o shonen tá tenso. Mas é isso. Então esse foi o review dos animes. Eu não tô com muitos prediletos dessa vez, tirando algum anime tipo Kobayashi, tirando um pouco Sunny Boy talvez, mas Sunny Boy eu não quero destacar porque eu não consegui me afetar tanto no anime assim, embora eu tenha gostado. Kazuki Ojo não acaba, não leva nas costas as coisas que nem outros animes. O Idaten eu tenho que destacar. Idaten eu gostei muito. Idaten com certeza eu vou destacar. Então, Kazuki Ojo e Idaten. Mas Idaten bem mais do que Kazuki Ojo. Então eu vou achar o meu preferido, sim, de maneira. Sem ser franquia, sem ser muitos episódios. O Idaten e a Kobayashi. Esses dois. E o Sonny Boy por tabela, por ser bizarro, estranho e diferentão. E eu adoro anime diferentão. E quando encaixa bem a diferentão, que nem a Sonny Boy encaixou, melhor ainda. Shiraisuna não vou dar destaque, não, mas é um bom anime também. Então é isso aí, os outros são mais franquia mesmo. Não, Digimon é mais franquia mesmo. Então é isso aí. Essa temporada que vocês viram, eu não achei grande coisa. Achei até meio fraca. É uma temporada bem. Como posso dizer? Sofrida. Cara, deu 50 minutos de vídeo. Jesus amado. Mas foi um review de todos os animes, eu falei devagar. Eu falei demais de cada anime. Perdão por isso, acho que foi o review de temporada mais longo que eu já fiz. Eu não tava apresentação na hora, porque eu tava só fluindo e falando. Como são vários animes, espero que seja útil para vocês. Quem não viu os animes, vocês podem ter uma opinião minha. Quem já viu, comenta, se quiser, trocar ideia. Perdão por qualquer coisa, perdão pelo tamanho do vídeo. Perdão por estar enrolando agora. E é isso aí, pessoas, até mais. Falou aí. Até a próxima temporada, de outono, que tem bons animes e eu quero falar deles. Falou aí.